Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo.
Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar tá no fundo. Se sua vida estiver muito amarga, dá uma reboladinha, às vezes o açúcar